Fala, meu amigo do canal 10 a 10, eu quero que você acompanhe essa jogada do Malong. He's picking different points on the table every shot in this rally, and as soon as it's blasted to the middle, he plays it perfectly again. É incrível ver a velocidade que o Malong possui e principalmente a qualidade para ele colocar a bolinha onde ele quer dominar em cima da mesa. Isso é muito treinamento. É por isso que eu falo para vocês que querem praticar o tênis de mesa em altíssimo nível, que treinar é uma das coisas mais importantes. Você precisa praticar, treinar, porque o que você faz no treino é o que você utiliza no jogo. Se você treina de qualquer jeito, se você treina desmotivado, se você vai para o seu centro de treinamento, o que já é uma coisa incrível, porque no Brasil não é todo mundo não que tem acesso a um local onde as pessoas praticam tênis de mesa de fato. Então, se você tem esse privilégio, você precisaria já dar valor por causa disso. Mas se você não está treinando forte, se você está desmotivado por algum motivo, você precisa parar e repensar. Você precisa ver o que você está fazendo, o porquê que você não está se dedicando mais aos treinamentos de tênis de mesa. Então, isso é muito importante. Você acha que o Malong talvez não tenha tido dias ruins na vida dele? Dias que talvez ele não queria estar treinando, ele queria estar, sei lá, dormindo, queria estar em um restaurante comendo, queria estar passeando, mas ele tinha um compromisso com ele mesmo de se tornar aí um campeão olímpico, de ser o número um do ranking mundial. E ele cumpriu tudo. E para conseguir jogar nesse alto nível, galera, às vezes você precisa passar por cima daquilo que está te incomodando, por aquilo que te joga para baixo. Então você precisa buscar a evolução, e principalmente a evolução do seu psicológico. Treinar com vontade, para quando chegar no dia, você, no dia do torneio, da competição, aí você já vai saber o que fazer. Naturalmente os movimentos vão encaixar e as coisas vão acontecer. Então por isso que eu falo para vocês: treinem com muita intensidade, treinem com vontade. Ajude as pessoas que estão chegando no seu centro de treinamento. Faça você novos jogadores. Compartilhe a sua experiência com as pessoas. Se todo mundo que pratica o tênis de mesa hoje fizer isso, o nível do tênis de mesa do Brasil vai explodir, vai evoluir em uma proporção gigantesca. E isso tudo só depende de nós, galera. Então vamos continuar firmes e fortes aí na divulgação do tênis de mesa, nos nossos treinamentos, mostrando o tênis de mesa, colocando o tênis de mesa nas escolas, no trabalho das pessoas, fazendo as pessoas entenderem um pouco mais sobre esse esporte. Essa é a nossa missão. Juntos, a gente vai fazer esse tênis de mesa do Brasil decolar, galera. Vai fazer o tênis de mesa explodir. Vai fazer chegar novas pessoas e as pessoas ficarem felizes de conhecerem o tênis de mesa e estarem praticando esse esporte. Valeu? Então, se você gostou desse conteúdo, se inscreve aqui no canal, deixa teu like, compartilha nas redes sociais e bora, galera, bora se motivar, porque eu quero ver vocês jogando assim igual o Malong.